O motorista do carro dirigia sentido Bairro das Graças pela Avenida Armando Alves da Silva. Quando passou por este trecho, Leonardo de Souza Lessa perdeu o controle do carro, atravessou a cerca e desceu pela ribanceira. Estas imagens gravadas por uma câmera de segurança mostram quando o motorista passa sem controle do veículo. O carro só parou depois de bater em uma árvore às margens do rio Caratinga. Pessoas que estavam descarregando uma carga na Ceasa, que fica de frente ao local do acidente, viram quando o motorista desceu o barranco desgovernado. Então, olhamos para cá, vimos o carro já girando no ar. Aí foi quando eles acionaram o bombeiro e eu vim até cá para nós conferir. Aí descemos, tinha um pessoal de bicicleta também que viram. Desceram aqui comigo, aí ele estava com sinal vital, aí os policiais chegou. Leonardo ficou preso dentro do carro. O Corpo de Bombeiros Civil de Caratinga teve muito trabalho durante o resgate. Eles usaram o desencarcerador para cortar a lataria do veículo. Enquanto ainda estava dentro do carro, Leonardo dizia que estava acompanhado de uma mulher e que ela teria sido jogada para fora do automóvel. Enquanto os bombeiros faziam o resgate do motorista, policiais militares procuravam pela suposta mulher. Foram feitas buscas por toda a parte, mas a mulher não foi localizada. Depois de cortar o carro, os bombeiros conseguiram retirar Leonardo e subiram com ele, utilizando uma maca. Já dentro da ambulância, os socorristas fizeram os primeiros atendimentos e depois levaram a vítima para o pronto atendimento municipal de Caratinga. A equipe de resgate chegou logo após com o desencarcerador, que é o aparelho usado para retirar as vítimas de presas às ferragens. Efetuamos o corte no carro, aproximadamente uns 10 minutos, a duração do resgate, e o condutor do veículo, Citroën, Leonardo de Souza Lessa, de 32 anos, apresentava escoriação na face, escoriação no abdômen e nos membros superiores e membros inferiores. E um corte contuso na face e um corte contuso no braço direito. Nossa guarnição efetuou os curativos, imobilizamos ele com o CAD, que é equipamento para fazer retirada de dentro de veículo, e imobilizamos com pranchamento e encaminhamos o mesmo até a unidade de saúde. A perícia da Polícia Civil esteve no local. Diversas peças do veículo foram recolhidas, até mesmo a bateria se soltou do carro.